tirar direito dos trabalhadores. Gostaria que fosse colocado na mídia interna a voz do Brasil, senhor presidente. Senhor presidente, no período dos 3 minutos, concedo a palavra ao ilustre deputado Onofre Santo Agostinho, senhor presidente de Santa Catarina. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, povo brasileiro, há um ditado popular, deputado Amorim, que diz o seguinte: água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Pois bem, várias vezes eu, Vossa Excelência e outros vieram aqui reclamar de que estava acontecendo lá no Senado que queriam acabar com as APAES. Vossa Excelência é testemunha. Muitas vezes vim aqui e combati, porque essa casa votou, foi para o Senado e o Senado apresentou uma emenda extinguindo os recursos para o Fundeb e, por consequência, ia acabar com as APAES no Brasil. Nós batemos, esse deputado bateu, outros deputados bateram, discordando da atitude do Senado da República. Muitos senadores também ouviram o clamor do povo e combateram isso, deputado Flávio. E a minha grande surpresa, Fábio, a minha grande surpresa é que o Senado criou juízo e voltou atrás do relatório do senador Pinheiro, e não vão mais ser extintas a paz do Brasil. Eu fiquei feliz da vida, porque foi uma matéria que esse deputado e outros deputados bateram nessa tecla. Senadores, vamos fazer justiça aos senadores de Santa Catarina, senador Cacildo Maldani, senador Luiz Henrique da Silveira, senador Paulo Bauer e outros senadores foram batendo e, graças a Deus, o Senado criou juízo e não vão mais extinguir as APAES do Brasil. Eu acho que quem ganhou com isso não fomos nós que fomos contrário, mas foram as crianças, os alunos excepcionais do nosso querido Brasil, que ainda vão ter o atendimento das APAES, órgão esse que faz um trabalho extraordinário em favor dos excepcionais. O que que eles queriam? Acabando com o Fundef, o que que acontecia? As APAES se tornavam inviáveis e os alunos iriam para o curso regular, para as escolas irregulares. Ora, tem alunos que não têm mínima capacidade e mínimas condições de frequentar as escolas regulares. Teriam que ter essas escolas especiais. Viu, deputado Carlos, time que está ganhando não se mexe. Ora, se as APAES fazem esse trabalho extraordinário em favor do excepcional, por que mexer? Por que criar caso? Por que arrumar um bode na sala para se incomodar? Por isso, nós ficamos felizes da vida, porque o Senado reviu a sua posição e vão continuar as APAES brasileiras funcionando para atender todos os excepcionais do nosso querido Brasil. Eu faço esse registro com muita alegria.